Fala pessoal, vou fazer um teste. Vamos gravar alguma coisa? Call of Duty WW2. Esses dias eu tava jogando aí, esses dias não, ontem. Tava jogando Far Cry e lembrei desse jogo por algum motivo. Aliás, não foi Far Cry não, foi Call of Duty Black Ops. O primeiro, né? Black Ops 1. E me lembrei dessa campanha. Esse jogo aqui que marcou bastante os meus 17 anos, 18 anos, até que eu comecei a jogar Battlefield 1 lá para 2020. Vamos começar aqui no casca grossa, porque a gente é assim, a gente é vida louca. E aí, o que que acontece? Se eu morrer demais, eu corto. Vai ser um sacrifício gravar isso aqui. Caso dê bom. Caso tenha uma certa audiência, aí eu faço. Né? Mas como o meu canal tá uma bosta, eu duvido que vai ter audiência. Não custa tentar, vamos lá. Casca grossa. Vamos ver o que que vai acontecer. Ferocidade sem igual, a máquina de guerra de Hitler iniciou seu Blitzkrieg contra a Europa Ocidental, pressionando até o limite. Enquanto nos preparamos para a hora mais sombria, precisamos invocar nossa força para ser o baluarte contra a opressão. O ataque nazista vai ser o nosso maior teste. Mas com nossos aliados, precisamos enfrentá-lo e derrotá-lo. This day is set upon a mighty endeavor, a struggle to preserve our civilization and to set free a suffering humanity. Our sons, pride of our nation, lead them straight and true. Their road will be long and hard. Men's souls will be shaken with the violences of war. In this hour of great sacrifice, we shall prevail. Call of Duty World War II. É 6 de junho de 1944. Queria que pudesse ver isso, meu irmão. Estamos invadindo uma praia qualquer cujo nome nem posso saber. Tudo para retomar a França dos nazistas. A espera tem sido metade da luta. Daí ele pediu meu relógio e eu pensei: pra que diabos você quer o meu relógio? Você é o capitão do maldito time de futebol. Daí eu me virei. Fiz uns bons amigos no curso básico e estão todos no barco comigo. Estão todos apavorados, mas ninguém está mostrando. Eu odiava o Zuzman na primeira semana do curso básico, mas agora ele deve ser o melhor amigo que tenho no mundo. Ele vive arrumando confusão. Se já não houvesse uma guerra acontecendo, ele tentaria começar uma. Além disso, tenho que ter todos os dedos se for tirar a foto do ano. O Style diz que quando voltar pra casa vai ser fotógrafo pra revista Life. Até parece o Clark Kent, só que quando ele tira os óculos, a única coisa que muda é que ele fica completamente cego. O Aiello é o veterano, mas francamente, ele é o que minha mãe chamaria de meio caipira. Vamos deixar mais interessante. São Miguel, santo padroeiro dos soldados. Ele me protege desde Catherine. Zuzman, 3 vezes em 10 segundos. E ele é todo seu. Eu não sei. Ah, sempre dá pra amarelar. Eu aposto no Zuzman. Tá. Tô dentro. Não quero nem ver. Cronometre quando eu mandar. Voltando pra minha história.
Eu e uns amigos, a gente se meteu num jogo de pôquer que o time de futebol tava fazendo. Bolamos um sistema em que eles me sinalizavam as mãos de todo mundo. Vocês tinham que ver a cara do jogador quando peguei a grana. Tá pronto? É o que dá quando se aproveita de um aproveitador. Agora. Você se ferrou, Crete. A Yellow tinha à disposição de dois homens. Mãe dizia pra nunca apertar a mão de judeus. Não foi o que ela disse ontem à noite. E era racista feito seis. Quem precisa de um pingente idiota mesmo? Aparentemente você. Vou conseguir coisa melhor. Um troféu real, vocês vão ver. Boa sorte com isso. Ah! A instrução é às 18, vamos nos atrasar. Deixa comigo, Daniels, não se preocupe. A instrução vai começar, que diabos vocês estão fazendo? Daí tem o Sargento Pearson, ele é um amor. Você acha que é especial, hã? Os chucrutes vão comer o almoço de vocês. Não o nosso almoço, Sargento. O almoço está garantido. Olha a boca, Zuzman! Comigo! Como obviamente estou numa maré de sorte, seja o que for, fique perto. Primeiro a Normandia, depois o Reno. A gente consegue. Hoje, com nossos aliados, embarcamos em uma operação de importância incomparável para estabelecer uma cabeça de praia na Normandia e reverter a propagação da agressão alemã que aterrorizou a Europa nos últimos 4 anos. Nós somos tudo o que separa o mundo da escuridão. Isso é muito mais que uma chance de sermos heróis do nosso próprio tempo. Se vencermos, o nosso triunfo será gravado nos corações e mentes de um mundo grato por incontáveis gerações. Estou falando de glória, cavalheiros. História verdadeira. O Coronel Davis sabe dar um discurso e tanto. A conversa de motivação dele me lembrou daquela que o técnico Johnson deu no nosso jogo de ação de graças contra Austin. Você deve se lembrar que perdemos aquele jogo por 42 pontos. O Tenente Turner está sempre de olho no Pearson. Vive mantendo ele a correia curta. Mas se o Pearson escapulir, o prejuízo é de todos. Paul, queria ser como você desde que aprendi a segurar um fuzil. Sempre foi difícil me sair melhor do que você. Mas não vou deixar de tentar. É agora ou nunca. Ei, eu queria estar voltando pra ela. Espere até chegarmos em Paris. Parece um longo caminho. Lembrem-se, nada de trincheiras na praia. Vocês têm que avançar. Precisam ficar abaixados e não se amontoar. Se seguirem seu treinamento, vão sobreviver. Tenho orgulho em liderar vocês à batalha. A qualquer hora, em qualquer lugar. Rapazes, as praias são planas, né? Dia D. Parece assustado, soldado. Não, senhor. Pois deveria. Lá vamos nós. Mas é claro. Ah, tem fogo. A coisa que eu vou olhar também é o áudio. Cara, é impressionante os gráficos desse jogo. Se for traçar uma comparação aí na renderização desse jogo com a do BF5, mano, isso aqui dá uma surra, velho. Renderização. Não tô falando de outras coisas. Porra. Isso aqui é uma coisa que o Call of Duty, na minha opinião, sempre levou vantagem, cara. Cacete! Mas eu acho que é porque o Call of Duty não precisa renderizar tanta coisa assim, por não ter um campo de batalha tão grande, né? Leve o Mangalore até o arame! Rápido! Se prepara, pessoal!
Lá vamos nós! Vai pra rampa! Ah, vamos nós. Prepara o Bangalore. Sobe, cacete! Baixa! Carai. Saiu Vanguard depois, né? Não curti muito não, mas também não joguei, então tem que jogar. Na verdade tem que comprar ele, né? Mas não compensa, mano. O foda do Call of Duty é que o foco dele é no multiplayer, igual qualquer outro jogo de FPS assim, nesse estilo. Nossa, eu vou morrer pra caralho aqui, velho. Então você paga mais pelo multiplayer do que pela campanha. O foda é que, como o Call of Duty lança um por ano... É isso que você treinou! Agora pega aquele torpedo! Como ele lança um por ano, velho... Geralmente os players vão migrando e... acaba... ficando desvantajoso você pagar tão caro por uma campanha. Deixa eu mudar aqui o... cadê? Acaba ficando desvantajoso. Porra. Pagar meio que um full price por um jogo que não é focado na campanha e que o multiplayer tá baixo. É foda. Minha opinião. Pode ser que eu esteja aí precipitado. Vamos resolver aqui o áudio. E eu vou diminuir o volume do jogo. Porque, óbvio, eu vou estar falando. Mas eu gostaria muito que eu pudesse configurar o áudio de uma forma melhor, mano. Porque tem as cutscenes que eu não vou ficar falando por cima. E tem a gameplay. E a gameplay vai ser narrada, né? Eita caralho. Eu falei que eu ia morrer. Eu tenho que seguir o maluco, né? Cadê? Pearson tá aqui. Vamos seguir o Pearson, mano. Eu lembro que eu passei isso aqui uma vez no hard. Deixa eu ver minha secundária. Cara, eu joguei isso aqui pra caralho, velho, na época que tinha multiplayer. Queria jogar mais, mas eu acho que o multiplayer já morreu há muito tempo. O Zuzman tá aqui. Mano, vai por onde... Eita caralho, cadê o Zuzman? Morreu? Ixi. Pior que não vai recuperar a vida, né? Tá merda. Queria muito jogar isso aqui, mano. Multiplayer. Vamos continuar avançando. Beleza, vocês vão. Fica sempre perto do protagonista, dos personagens, porque com certeza eles não vão morrer. O Pearson tá indo pra lá, eu vou morrer. Bangalore. Cadê o Bangalore? Porra, vou ter que ir lá, né? Não tem jeito. Daniels, use o torpedo, eu dou cobertura. Depois de abrir caminho, continue avançando pro bunker. Eita. Estamos quase lá. Opa! Explosão! Quick Time Event. Parecendo os Quick Time Event do Shadow of Mordor. B
bem parecido. Tá, agora é hora da porrada, né? No caso, tiro. Ah, que bom que aqui eles colocam essa cruzinha. Puta merda. Pior que eu tenho que ir na surdina aqui, velho. Qualquer coisinha eu vou morrer. Ih, ó. Olha lá os alemão. Puta merda. Explosão! Ixi. Isso aqui vai dar um trabalho da porra pra fazer. Se eu for fazer uma série. Geralmente eu nunca termino a série, né? Então... um dia eu ainda vou terminar a série do Attack on Titan, do Azura, do... qual mais que eu tenho que terminar? Do Ace Combat também. Agora do Dying Light, mano, nunca. Eu perdi o gosto. Não sei porquê, mas aquele jogo é bom, mas... ah, vai tomar no cu esse cara. Bom, enfim. Explosão! Não vou falar uma coisa muito importante agora não, porque talvez vou ter que cortar isso. Foda que eu tô sem vida, né, mano? Nossa, mas que porcaria de hitbox. Beleza. Baixou aqui. Pega aqui. Tem um cara ali. Tem que ir bem devagar. Olha o carinha com uma Greasy Gun. Adoro essa arma do BF. Ah, dá pra pegar ela. É. Bem que eu não vou ter muita munição, porque isso aqui caiu de um amigo, né? Geralmente a gente pega bastante munição de inimigo morto. Vamos lá. Essa ferida tá bem feia. Aqui, toma. Valeu. Valeu, chapa. Como é que usa isso aí? Eita, caralho. Essa ferida tá bem feia. Aqui, toma. Valeu. Valeu, chapa. Valeu. Ah, mano. Tem que ser rápido, mano. Muito rápido. Ah, alemão de merda. Gosto dessa arma aqui. Muito bem, aqui vamos nós. Quando eu era mais novo, eu gostava de jogar com um rifle de ferrolho. Só que eu era muito ruim e continuo ruim nessas armas. Um bom noob de sempre, né? Nunca é bom com arma de precisão. Ali tem uma vida. Que isso? Ah, isso aqui é amigo, pô. Bem que tem bastante bala. As animações de reload eu prefiro as do UBF. Não dá pra avançar com aqueles metralhadores atirando em nossa posição! Aguenta aí! Apoie o cartilharia a caminho! Chegaram os bunkers! Eita! Adoro essas armas que
Você recarrega com o clipe. Adoro, minha mãe. É igual o Edu. BRKS Edu. Adoro beijo na boca. BRKS Edu, lenda eterna. Essas novas gerações aí não vão saber quem é. Não que nem a gente, né? A gente mais velha. A gente tem uns, já tem uns 20 e poucos. Muita coisa a criançada não vai pegar, né? Muita coisa da nossa geração aí vai virar passado. É, aqui nesse canal você tem, além da gameplay, uma bela discussão sobre temas existenciais. Olha só. Ainda ganha isso de brinde. Eita, caralho. O foda desse jogo é que ele tem esse chutezinho, né? Esse kick. Quando você leva um tiro. E eu acho que atirar sem visada com ele é pior do que no BF. Eu tô acostumado com BF, então. Vai jogar uma granada no bunker, tá bom. Vou curar aqui. Beleza. Eita. Baixa, mano. PPSH. Não sei por que tem uma PPSH no dia D. Que eu saiba, não tinha nenhum russo na praia aqui da Normandia. Ai. Uma coisa que o pessoal desse jogo pecou foi na cadência de tiro das armas. Teve algumas armas aí que ficou nada a ver. A cadência no cara. A cadência. A MG42 foi um bom exemplo. Não tô vendo a cabeça do cara. Os truclux estão intocados. Daniel, joga uma granada no bunker. Arremessando granada. Aqui você tem que ser assim, virar lagartixa, velho. Tem gente que tem raiva disso, mano. No multiplayer, claro. Acho válido. É bom você morrer pra um cara que tá deitado? Não, nem pouco. Mas é válido. Ah, mano, o que que é isso? Mas é válido, né? Igual camper. Não é trapaça. Pra mim, mano, não sendo trapaça, tá de bom tamanho. Eu sou daqueles que pensa assim, mano, se tem no jogo é pra usar. Mas aí é comigo, né? Tá caralho. Vou tacar uma granada em vocês. Mais uma. Lançando granada! Ó, matei alguém com a granada. Eu vou avançar de uma vez. Eu acho que eu fiz merda, hein? Aqui cada passo errado já é uma morte. Garantida. Vamos lá, vai vir uns caras daqui. Eu tenho certeza disso. Assim que eu botar a cara. Ô Zuzman, me dá alguma coisa. Tem o kit de primeiro socorro.
Valeu, daí. Kit. Ok, isso aqui não tem balas. Dá uma arma aí. Aqui tem caras me esperando. Lugar fechado assim é bom usar uma submachine gun, né? Uma subzinha. Aqui tá limpo, vamos indo! Infantaria alemã! O que é pra fazer? Encontrar seus objetivos. Libere o bunker. Ah! Pera aí que eu vou investigar aqui, mas se tem alguma coisa. Essa MG42 aqui até que não tá muito lenta, né? Eu acho que é a do multiplayer que tá lenta, que ficou muito lenta. Ué, dá pra pegar? Caralho. Porra! Cadê? Ah, tô ligado. Nossa, esse jogo tinha umas paradas bem loucas mesmo. Vamos lá. Metralhadoras ainda atirando na praia. Vocês têm metralhadoras, né? Eu também tenho uma. Temos que chegar nos bunkers. Você feriu? Valeu, tô bem. Cara com a MG42 ali. Mal sabe ele que eu tenho uma. Eu tô jogando fumaça, irmão. Não tá vendo não, porra? Tá, caralho. Eita. Me dá aí, Zuz, me dá aí o bagulho. Pega minha tranca. Pega a metralhadora, mano. Aí, valeu. A recarga dessa arma aqui, mano, é lindíssima. Ele matou o nosso companheiro ou o nosso companheiro matou ele? Pelo uniforme, eu acho que quem morreu foi o Nazi. Pelo menos é o que eu acho. Manter a arma sempre carregada. A próxima onda de assalto não vai conseguir desembarcar! Temos que ir! Essa artilharia vai desembarcar! Sim, senhor! Ô, louco, mano. Nossa, que mira ruim. A minha, no caso, né? Da arma, não. Lá, usa mais uma cura aí. Que isso, brother? Tu é cego? Oh, cadê? Ah, só tem 6 tiros.
Vamos lá, Roberts. Ih, já era o Roberts. Vou avançar. Vou pegar o lança-chamas. Nossa, deve ser uma merda morrer assim, né, cara? Eu já levei umas queimaduras loucas aí, mano. Não é bom, não. Claro que nem foi grave. É. Eu preciso jogar aquele World at War. World at War do o antigo, né, do Xbox. No Xbox, no caso. E de Play 3 também. No caso, eu acho que só conseguiria gravar no Xbox e sem narração, né? Porque o Xbox em si não tem um recurso de narração para você narrar o jogo, né? Não basta colocar um fone ou algo do tipo, você precisa configurar ali no PC. Pra mim esse é o grande problema, porque eu não tenho PC. Então não tem, meio que não tem como gravar o meu áudio. Aí ficaria igual as gameplays normais que eu faço, né? Ô louco. Aff. Toda hora eu esqueço. Ué, morreu os dois? Eita. Lá, headshot. Ah, vou dar uns ai. Pena que aqui não fala, não registra se é headshot, né? Eita. Tem um maluco aqui, ó. Ah, vou tacar a granada ali. Styles, Aiello, comigo. Daniels, você e Zuzman limpam o último banco. Encontro no topo da palestra. Pelo amor de Deus, não se mata. Cara, o bom do PlayStation é que ele tem vários recursos de gravação e produção de conteúdo. Por isso que eu uso bastante ele. Geralmente, principalmente agora que eu tô sem PC, mano. Eu só posto vídeo se tiver jogando dele, né? Por isso que eu fiquei sem postar aí por 2 dias. Pelo jeito o algoritmo não gostou, né? Eu tava pegando umas views aí legais. Já caiu pra zero. Tudo é maluco, velho. Acertou, mas não matou. Pegou outra arma aqui. Deve ter alguém morto aqui com alguma arma. Não? Não. Porra, vacilo, velho. Cara, eu vou morrer, mano. Não tem jeito. Olha o cara ali.
Nem vi, velho. Só vi de onde vinha o tiro e atirei de volta. Eita porra. Aqui não dá pra ficar bobeando não, mano. Não dá pra ficar tentando acertar a cabeça, não. Eu gosto muito dos zumbis desse jogo. Avançando! Tem boas lembranças. Modo zombies. Dá pra subir. E yeah. Loucura. Já tá na hora de substituir isso aqui, não? Porra, não tem nenhuma arma pra pegar. Tá louco. Eita. Olha o God of War. Ô louco, mano, tu é forte, Hulk. Esse cara aí tá parecendo o maluco do Matrix. Agente Smith. Na verdade é ele, né, mano? Pegaram o modelo aí da cara dele e meio que fizeram algo parecido. Ô louco, mano. O ser humano é muito fraco, né, velho? Duas dessa aí, realmente, mano, na vida real, o cara tinha ali um traumatismo. Vamos tirá-lo daqui, fica comigo. Essa parte que eu vou morrer. Certeza, velho. Temos que chegar naquele posto médico! Na sua esquerda! Olha! Merda. Isso é a porcaria do hitbox, mano. Ficou pegando tiro ali no arame. Mas não era pra pegar. Naquele posto médico. De certa forma, isso não me ajudou muito. Foda que como ele é semi-invisível, me complica a vida, né? O arame, no caso. Temos que nos proteger. Vamos lá, soldado. São muitos. Acabou! Está limpo! Vamos! Vou chamar isso de limpo, porra! Bora lá! Ué? Aguenta firme! Acho que o jogo do Rambo era assim. Tinha um jogo do Rambo que era assim, não tinha? Ou do Wolverine, não sei. Não paro de vir. Ô louco, velho. Merda. Merda mesmo, que eu acho que eu vou morrer. Cuidado. Ele foi eliminado, vamos. Vamos lá, irmão. Tu não vai morrer hoje, não. Temos que ir. Ah, te peguei. Porra. Eita, cara, hein. Podemos descer aqui. Isso é muito troll, né, mano? O cara taca a granada, tu taca de volta. No chão! Ah, cara, eu tô boa, garoto! Só mantém pressionado! Tá quase lá! Mantém pressionado aí. Subam aqui, eita! Boa. Muito bem. Fique comigo.
Médico! Preciso de morfina! Olha a seringuinha aí, tá parecendo uma pomada. Uma pomada com um espeto. Aguenta firme aí! Aquelas mulheres em Paris estão te esperando! Sério? É claro que sim! Que tal? Que tal eu dar uma olhada na sua de novo? Tá de brincadeira? Tudo bem, eu não enxergo bosta nenhuma. Eu vou descansar aqui. Não. Você tem que ficar acordado. Ei! É, pior que quando você tá assim, mano. Aqui. Me ajuda. Alguém me traz um maldito médico! Eu já tive assim uma vez. Não ferido desse jeito, mas... Deixa comigo, vai! Psicologicamente tava igual. Ele vai cuidar dele. Preciso de você comigo, Daniel. Escutem! Tem um canhão GPF na fazenda perto da estrada. Tá destruindo a praia. Vamos indo! Ih, tem mais coisa. Sua munição e granada. Missão grande. Na estrada, agora. É quantas horas aqui? Avançando! Munição... Quando estiver pronto. Caralho, mano. 41 minutos de vídeo. Preciso de mais munição, tenente! Temos que eliminar aquele canhão! Ô, louco. Ao chegarmos na fazenda, estejam prontos pra atacar! Beleza, eu tenho que estar pronto mesmo, velho. Se bobear, não vai dar pra postar essa porra. Infelizmente, o lado ruim do PlayStation é que ele não posta mais que 60 minutos, né? Ah, mano, qual que é? Ao chegarmos na fazenda, e agora não tem um médico. Isso aqui é foda, não tem como curar. Estão bombardeando aquela praia. Acertem a metralhadora. Boa. Tem mais? Eita! Não morreu, eu sei disso. Acho que tem muito nazi ali, velho. Muito, muito nazi. Vai ser foda isso aqui. Jogando granada! Porra, como é que... Ah, vão me arriscar, foda-se. Tentativa e erro. Ao chegarmos na fazenda, estejam prontos pra atacar. Olha aí, só tem essa bosta dessa arma também. Aí não dá, né? Ixi, defender a porra. Fodeu. Se pelo menos eu tivesse uma arma, mano. Além dessa AK-98. Opa. Valeu. Podia dropar uma vida, eita, cara. É, não foi dessa vez. Que isso? Lá vem eles, abre fogo! Alguém na
Mano, tá difícil saber quem é amigo e quem não é. Puta merda, na hora que eu fui atirar, o maluco veio. Opa, usa a vida. Ah, mano. Que isso, brother? Não me faz uma dessa. Esse maldito aqui, mano. Olha que bosta. Pega essa arma aqui e vou avançar, mano. Foda-se. Tem outra arma aqui? Tem. Foda-se isso aqui também. Alguém na metralhadora! Usa o kit. Ei, não me faz uma dessa, mano. Tem cara pra todo lado? Que porra é essa? Ah, já sei. Boa, parabéns pra mim. Nossa. Chucrute chegando! Não podemos deixar que reclamem o canhão! Defendam a posição! Ninguém pode passar! Cuidado! Lá vem eles! Abrir fogo! Alguém na metralhadora! Mano! Que... É, eu tô acostumado com Black Ops. Facada vai lá na puta que pariu. E aqui não é bem assim. Sai daí, brother! Merda. Lá vem ele, tá em fogo! Alguém na metralhadora! Chucrute chegando! Não podemos deixar que retomem o canhão! Perdeu a posição! Ninguém pode passar! Sai da porra da metralhadora, irmão. Desmonta. Arremessando granada. Jogando granada. Eles estão indo pra parede. Tenho munição pra você, soldado. Atirando! Nosso pessoal está chegando! Eles estão dispersando! Conseguimos! Ok, rapazes. Demos uma surra neles. Boa! Chegou o Sherman. Destrua o canhão! Certo! Já vou mandar logo uma carga de bomba nessa aqui. Você é louco, mano. Não achei que fosse demorar tanto assim, não.
Bum! Bom trabalho, Daniel. Ok, rapazes, venham comigo pro ponto de agrupamento. Irton! Preciso do relatório de baixa! Perdemos muito! Mas nós tomamos a praia. Por um tempo, bem alto. Então aqui. Daniels. Ah, achei que tinha visto de tudo. Ele vai ficar bem? Sim. Emendaram ele bem. Só olhar aqui. Devíamos ter ficado no barco. Agora ele diz. Ei, o que você fez lá? Te devo uma. Estamos kits. Vamos chegar lá. Até o final? Parece que eu conheço esse cara, velho. Até o fim. Bom, esse cara não, né? Eu conheço alguém parecido. Acamparemos na segunda SEB depois do cume. Bem-vindo ao Bloody First. Tá bem longe do Texas, caipira. Olha o Turner aí, ó. Ninguém podia ter se preparado pra isso. Mas você agiu quando necessário. Obrigado, senhor. Esse cara aí me lembra uma professora que eu tive. Não sei porquê. Sim, senhor. Claro que sim. Boa! Boa! Não sei quem diabos decidiu que essa era a melhor forma de retomar a Europa. Mas uma coisa eu garanto, seja lá quem foi, não estava na praia com a gente. Claro. Quem declara a guerra nunca é quem vai morrer nela. Vamos continuar aqui. Beleza, missão 1 cumprida, dia D. Só um minuto. Estranho, tava... Bom, enfim. Missão cumprida, vídeo gigantesco, vou ter que fragmentar essas missões, mano, porque no hard não rola não, mano. Olha quanto tempo de vídeo já, 52 minutos, puta merda. Bom, é isso aí, velho. Se der retorno, eu faço. Se não der, eu faço assim mesmo, até onde eu quiser. O canal é desse jeito. Sempre foi. Valeu aí quem assistiu até aqui, mano. Dá uma forcinha aí, mano, porque se você assistiu até aqui, é porque eu consegui te prender, né? Então, dá um like, considere isso, ou se inscrever, não sei, você que sabe. Valeu, fui!